الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Estimados irmãos, em primeiro lugar quero agradecer a todos presentes neste programa e antes de ir diretamente para o nosso tema, parece que a maioria dos irmãos que temos aqui são estudantes. Outros já estão já formados. Daí a razão da escolha deste tema. Vamos fazer apenas uma reflexão em torno dos primeiros versículos que foram revelados do Corão al-Karim. الله سبحانه وتعالى ديش بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا إن نومي دو تو سنيور كي كريو وومي أبارتير دي اون كواغلو لا كي تو سنيور جنروزيسيمو que ensinou através da pena, ensinou ao homem o que este não sabia. Estimados irmãos, é do vosso conhecimento que estes cinco versículos marcaram o início da revelação do Corão al-Karim ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estava ele no Ghar Hira, foi na noite de Ramadan, e o Corão al-Karim é revelado todo ele na noite do decreto Laylatul Qadr, de um lugar chamado Al-Lawhul Mahfuz, para a casa da glória Baitul Izza, que está no primeiro céu, numa única noite. Depois começa a segunda etapa da revelação a partir da casa da glória para o Nabi sallallahu alaihi wasallam, num período de 23 anos. Então, nós queremos fazer uma reflexão em torno destes versículos que marcaram o início da revelação do Corão al-Karim. A primeira coisa que nos depara aqui neste versículo é Iqra, lê. Lê em nome do teu Senhor que criou. Nós conhecemos aquela história quando veio Jibril alayhi salam pela primeira vez e encontrou o Nabi alayhi salatu wassalam no Ghar Hira. Então ele disse para o Nabi, Iqra, lê. O Nabi respondeu, Ma ana biqari, eu não sei ler. E o próprio Nabi mais tarde contou, dizia, Fa akhadhani, fa ghattani, حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني. Então Jibril apertou o Nabi alayhi salatu wassalam com muita força até que o Nabi alayhi salatu wassalam sentiu-se sufocado. Depois libertou e disse-lhe pela segunda vez, Iqra, lê. E o Nabi alayhi salatu wassalam volta a responder, Ma ana biqari, eu não sei ler. O cenário se repetiu. Jibril alayhi salam apertou o Nabi alayhi salatu wassalam até que o Nabi sentiu-se sufocado. Depois libertou e disse: Iqra. Três vezes. Pela quarta vez, Jibril alayhi salam então recitou estes versículos: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nós estamos a fazer esta reflexão em torno destes versículos, porque estamos a notar que no seio
ou no nosso seio, nós, como muçulmanos, não temos estado a dar a devida atenção para esse fenômeno. Por que é que Allah subhanahu wa ta'ala manda o seu Nabi logo na primeira sessão ou no primeiro momento em que o Nabi alayhi salatu wa salam tem contacto com Jibril, a primeira coisa que recebe foi de ler? Se nós chamássemos aqui um político e pedíssemos para que fizesse um discurso, o que é que vocês acham que ele iria dizer? Iria falar de assuntos políticos, porque é político. Se chamarmos um educador, um professor, uma pessoa ligada à educação, a primeira coisa que vai nos falar é sobre a educação. É muito bom estudar, né? É assim que vamos desenvolver o país, através do conhecimento. Se chamarmos um religioso, a primeira coisa que vai nos falar é adorem Allah, tem que fazer salat, essas coisas todas. Agora, nós estamos a falar de um mensageiro que é enviado por Allah para guiar a humanidade, e a primeira coisa que ele nos fala, antes de nos falar do ibada, antes de nos falar até do próprio Allah, a primeira coisa que ele nos dá é uma ordem. Iqra le. Nós esperávamos de um profeta, a primeira coisa a nos falar seria sobre Allah. Allah existe, Allah é isto, é aquilo, Allah quer ser adorado assim. Não, mas primeiro vai para o conhecimento. Então, aí nós temos que ligar estes versículos com o versículo do Surat Muhammad, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Fa'alam annahu la ilaha illallah wa astaghfir li dhanbik wa lil mu'minin. Quer dizer, fa'alam, saiba, annahu la ilaha illallah, que não há outra divindade além de Allah. Wa astaghfir li dhanbik, depois peça perdão aos teus pecados. Imam al-Bukhari, no seu livro Sahih al-Bukhari, quando falava do capítulo do conhecimento, ele traz este versículo e até coloca como título Bab al-ilmu qabla al-amal. Este é o capítulo do conhecimento antes da prática. Naquela altura, Imam al-Bukhari, vejam só qual era a sua visão, a importância do conhecimento. Então, mesmo para você adorar Allah, primeiramente precisas de conhecimento. Antes da adoração, você, para conhecer Allah, precisa de conhecimento. Como é que você conhece Allah sem conhecimento? Então, daí o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos falar nos seguintes termos: Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. A busca do conhecimento é um dever para todo muçulmano. Vejam, talabul ilm farida, vem de fardo, é obrigatório. Ir procurar o conhecimento é uma obrigação, é um dever para todo muçulmano. Nenhum muçulmano deve dizer que eu não consigo, eu não posso. Porque Allah deu-nos essa capacidade de irmos buscar o conhecimento. Então, voltando para estes versículos do Surat Al-Alaq, Allah diz: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lê em nome do teu Senhor que criou. A pergunta aqui é: o que é que o Nabi alayhi salatu wasalam deveria ler? Ele estava a receber pela primeira vez, ainda nem tinha o Corão para recitar. Então, e Jibril alayhi salam não trouxe um livro. Dizeram que, olha, Muhammad, está aqui um livro, lê isto. Só disse-lhe, lê. Para ler o quê? Nós já sentamos e já nos questionamos, já nos perguntamos acerca disso. O Nabi é ordenado para ler. Mas, entretanto, não se identifica o que é que ele iria ler. Ia ler o quê? O Coran. O Coran ainda não existia, estava a começar ali. O que é que o Nabi ia ler? Então, é isso que nós temos que desvendar. E a resposta está mesmo nesses versículos. Reparem que Allah subhanahu wa ta'ala aqui não diz Iqra bismillahi.
ou Iqra bismi Rahmani, Iqra bismi Ar-Rahim, diz Iqra bismi Rabbik, lê em nome do teu Senhor. A palavra Rabb na língua árabe tem vários significados. Ar-Rabb é educador. É por isso que o Ministério da Educação em língua árabe diz-se Wazaratu Tarbiya, Ministério da Educação. Estimados irmãos, vocês não vão encontrar no mundo inteiro, em qualquer país, não vão encontrar um ministério chamado Ministério do Conhecimento. Ouviram falar de um ministério dessa natureza? Todos eles trazem ministério de quê? Da educação. Qual é a diferença entre conhecimento e educação? Conhecimento é uma coisa, educação é um processo. O conhecimento faz parte da educação. É muito mais abrangente. Então, a Rab é aquele que educa, é o educador, é o sustentador. A Rab, aquele que vela pelas suas criaturas. Isto para logo na primeira fase da revelação, Allah queria nos dizer que tudo que vocês conhecem, tudo que vocês têm, Allah, que é o vosso Senhor, o vosso Rab, Ele é que vos dá. Ele é a fonte de tudo que vocês têm. Então, já que o conhecimento que vocês têm é propriedade de Allah, Ele é que nos dá esse conhecimento. Logo, a pessoa quando vai buscar esse conhecimento, deve fazê-lo em nome do Senhor, que é o dono desse conhecimento. Por isso mesmo disse, Iqra bismi Rabbik, lê em nome do teu Senhor. Muita gente hoje vai à escola, mas nem todos aprendem em nome do Senhor que os criou. Uns vão aprender para emprego. Outros vão aprender para terem títulos grandes, serem conhecidos como grandes conhecedores. Outros vão aprender por várias formas, várias razões. Mas o que Allah quer é ir buscar o conhecimento em nome de Allah. Qual é a diferença entre adquirir um conhecimento em nome de Allah e adquirir um conhecimento em nome de qualquer causa nossa? É que o mundo, quando avançou cientificamente, quando avançou na busca do conhecimento, sem ter em conta Allah, esse conhecimento, em vez de ser fonte de felicidade para o homem, transformou-se numa fonte de prejuízo para o homem. Transformou-se numa fonte de prejuízo. Por quê? Porque faltou esta componente. Ler em nome de Allah, em nome do Senhor que nos criou. Enquanto que os primeiros muçulmanos, quando produziram o conhecimento em nome de Allah, esse conhecimento foi benéfico. E até hoje nós estamos a aproveitar. Agora, aí ainda não respondemos a questão, o que é que o Nabi deveria ler? E o que é que nós temos que ler? Então vamos completar o versículo. Iqra bismi rabbik alladhi khalaq. Acham que foi uma coincidência a presença desta frase alladhi khalaq, aquele que criou? E depois prossegue. Khalaq al-insana min alaq. Criou o homem de um coágulo. O que é coágulo? Coágulo normalmente, quando o sangue seca, fica coagulado. E diz-se que o sangue está coagulado porque está, quer dizer, seco, praticamente o sangue está, apresenta um estado de densidade. Não é? Um estado de densidade. Quer dizer, é uma nódoa. Então, aí diz-se que o sangue está coagulado. E Allah está a dizer que criou o ser humano a partir deste sangue coagulado. Quer dizer, se nós matamos uma galinha, né? Levem o sangue e deixem assim ao ar livre. Depois de alguns minutos vão ver o estado do sangue. Já não é líquido. Não. Fica um pouco duro. Este aqui é o sangue coagulado. E Allah diz que criou o homem desse sangue coagulado.
خلق الإنسان من علق. Qual é a relação entre esta frase الذي خلق, a relação entre o sangue coagulado do qual o homem foi criado, com a busca do conhecimento? Quer dizer, em outras palavras, amados irmãos, Allah quer nos dizer que Ele deu-nos um livro muito grande. É esse livro que nós devemos ler. E esse livro é a natureza que nos rodeia. E o ser humano que foi criado do sangue coagulado faz parte dessa natureza. Então significa que não basta só buscar o ilmo, aquilo que nós chamamos de ilmo de Sharia. Não. É que no Islam não há nenhuma diferença, não há separação entre ciência religiosa, conhecimento religioso e conhecimento secular. Muitas vezes nós questionamos o que é conhecimento secular. As pessoas dizem que é aquele conhecimento que não tem nada a ver com o Dine. Eu pergunto, qual é o conhecimento que não tem nada a ver com o Dine? Qual é esse conhecimento, estimados irmãos? Então, no Islã não há separação entre conhecimento de Dine e conhecimento secular. O que há é apenas o conhecimento. E todo conhecimento deve ser adquirido em nome de Allah subhanahu wa ta'ala para ser um conhecimento benéfico para a humanidade. Eu muitas vezes fico espantado quando vejo que nós, muçulmanos, que somos seguidores de uma religião que abraça o conhecimento de tal maneira que até transforma em ibada, ibada semelhante ao salat, ao zakat e a outros ibadat, fico admirado quando vejo muçulmanos que seguem uma religião dessa natureza, na questão do conhecimento estão muito atrás, estão muito atrasados. E isso, na verdade, não é bom sinal. Nós, com a nossa ignorância, não estamos a dignificar o Islã. Nós estamos a dignificar o Islã. Antes, pelo contrário, nós manchamos o Islã. Estimados irmãos, eu quero vos trazer aqui alguns versículos do Surat Fatir. Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 27, diz: Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an. Não viste em como Allah fez descer do céu a água? Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Da qual nós extraímos diferentes tipos de plantas. Diferentes tipos de plantas, diferentes no sabor, diferentes na forma, diferentes em tudo. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ. E nas montanhas, as próprias montanhas apresentam diferentes formas e diferentes cores. Existem montanhas brancas, وَحُمْرٌ, outras vermelhas, مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا, de cores diferentes, وَغَرَابِيبُ سُودٌ, e outras apresentam uma cor bastante negra. Isso tem a ver com a formação, das próprias rochas, das próprias pedras. Na sua formação, a geologia já nos fala muito disso. Então, há diferentes tipos destas placas. وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِ. E entre as pessoas e os animais também há essa diferença. O an'am, an'am também refere-se a esses mesmos animais. Mukhtalifun alwanuhu, também há diferentes cores, tanto nos seres humanos, pessoas de raça negra, pessoas de raça branca, pessoas de diferentes cores, nós encontramos isso. Também nos animais há diferentes cores e diferentes formações, tudo isso.
Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Mas no final de tudo isto, Allah diz innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Na verdade, somente os sábios entre os servos de Allah é que temem a Allah. Muitas vezes nós trazemos este versículo como prova da importância do ilmo de Sharia, porque este ilmo dá-nos taqwa, traz-nos khashya, o temor a Allah. Chamados irmãos, você ganha taqwa porque aprendeste a fazer wudu. É? Quando você vai aprender a fazer wudu, ou conhece regras de nifas, ou haid, menstruação, qual é o taqwa que você aprende com isso? Mas Allah está a dizer aqui que os mais tementes de Allah entre os seus servos são aqueles que são sábios. Sábios em quê? Em tudo isso que foi aqui mencionado. Aqui Allah fala da geologia. Fala também da botânica. Fala da biologia, os seres vivos. Pergunta lá, quem são os álimos? E Allah considera estes aqui álimos. Para nós, álimo é só aquele que conhece Dini. Vamos convidar um álimo para vir nos dar hadith. Mas, estimados irmãos, vejam aqui, Allah fala da geologia. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ وَغَرَابِيبُ سُودٌ. Está a falar de diferentes tipos de montanhas. Entretanto, enquanto nós vamos buscar a ciência de tafsir, a ciência... E o ilmo tem que nos dar esse taqwa. O taqwa é que o ilmo deve nos conduzir para Allah. Um conhecimento que não nos leva para Allah, leva-nos para outra coisa. Então, esse conhecimento é um prejuízo, é um perigo. O que significa que nós, muçulmanos, temos que criar condições para termos álimos formados nas diferentes áreas do saber. Nós precisamos de álimos para nos explicarem o nosso dini, como fazer salat, como tirar zakat, precisamos. Nem todos nós podemos fazer isso, mas alguns de nós têm que fazer. Precisamos de álimos também para conhecerem a geografia, a matemática, a história, a geologia, a biologia. Precisamos de álimos nessas áreas todas. Só dessa forma é que nós vamos poder trabalhar em prol do nosso dini. O nosso maior desafio hoje é de defendermos o dini, al-islam. Mas o dini não se defende com ignorância, defende-se com sabedoria. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, logo na primeira revelação do Qur'an, quis chamar a nossa atenção para a importância do ilm, que conhece-se Allah através do ilm e adora-se Allah através do ilm. O ignorante não faz nada. É neste sentido que o Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi din." Aquele a quem Allah deseja o bem, então dá-lhe a compreensão no din. A compreensão no din. E o din fala também do conhecimento. Portanto, estimados irmãos, como podem ver, no Islã não há separação entre conhecimento religioso e conhecimento secular. Até hoje eu não consegui identificar como é que fica esse conhecimento secular. É um conhecimento que tem muitos séculos. Não pode ser. O conhecimento é conhecimento. No Islã nós aprendemos tudo isso. Aliás, até a prática do próprio Islã, precisamos também de outras áreas do saber. Precisamos disso. Agora, nós vamos dizer, olha, queremos ser tementes a Allah. A forma de sermos tementes a Allah é só seguirmos o dini de Sharia, só quer dizer, o conhecimento do Sharia. Só qual é o conhecimento do Sharia? Porque Sharia é o corpo divino, é o Coran, é o Hadith. Isso é que é Sharia. E esse Sharia não nos fala do conhecimento? Estimados irmãos, nós todos recitamos no Surat al-Takwir, quando Allah diz: "Fala uqsimu bil khunnas al-jawari al-kunnas." Não recitamos esse versículo? Todos nós conhecemos.
O que é al-jawar al-kunnas? Ou al-khunnas? Quando voltamos para os livros de tafsir, os nossos alimos dizem simplesmente al-khunnas, ou fala uqsimu bil-khunnas, são as estrelas. Al-jawar al-kunnas são as estrelas que, na sua trajetória, varrem tudo que encontram ao seu caminho. Porque al-kunnas, daqui deriva a palavra miknasa, que é vassoura em árabe. Então dizem que estas estrelas varrem tudo que encontram pelo seu caminho. Esta é a explicação que os nossos álimos clássicos de tafsir nos dão. Mas hoje a ciência já nos ajuda a percebermos o que é al-khunnas, al-jawar al-kunnas. Quando nós falamos de al-jawar al-kunnas, estimados irmãos, a ciência hoje já nos permite saber que, afinal de contas, as estrelas morrem tal como nós humanos também morremos. Existem aquelas estrelas gigantescas que, quando acabam de consumir o seu combustível, a sua energia, já não tem mais nada para consumir, é um sinal de que esta estrela está a morrer. E porque são estrelas gigantescas, elas acabam criando, por causa da sua massa, acabam criando uma espécie de um buraco. O que, na verdade, não é buraco, porque é tão fundo que nada se vê. Até a própria luz desaparece lá. Portanto, não há reflexão da luz do interior daquela estrela para cá fora. Só que estas têm uma área de gravidade tão forte que não há nada que escapa quando está no raio da área de gravidade dessas estrelas. Tudo vai. E Allah tem, veja só a misericórdia de Allah, o nosso planeta gira muito longe da área de gravitação dessas estrelas. Então, estas acabam originando o que a ciência até hoje chama de buracos negros. Então, os buracos negros são os chamados al-khunnas, al-jawar al-kunnas. Correm a uma velocidade vertiginosa e nessa corrida não há nada que escapa, que esteja perto do seu raio, tudo é engolido. E são milhares e milhares de buracos negros lá no espaço. Agora, eu não sei, quando não nos preocupamos em conhecer isso tudo e aprofundarmos, como é que vamos poder fazer o tafsir deste versículo? Não é? Como é que vamos poder fazer? Eu estive a ver uma vez no tafsir do Surat al-Ahqaf. Surat al-Ahqaf fala de um povo, o povo de Thamud, que foi aniquilado. Então, este povo habitava mais já para o sul da Arábia Saudita, precisamente na região do Iêmen. Então, o Surat chama-se Surat al-Ahqaf. Quando volto para o tafsir, no tafsir Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir simplesmente traz esta frase, diz que al-ahqaf é plural de hiqfun. E hiqfun são montanhas de areia. Talvez até no tempo de Imam Ibn Kathir era isto que as pessoas conheciam, porque, na verdade, quando tu olhas para a tal montanha de areia, é mesmo uma montanha por causa da sua altura. E ele simplesmente disse que são montanhas de areia. Ahqaf. Mas a palavra montanha tem um outro nome na língua árabe, que é Jabal. Por que é que este surat não se chama de Suratul Jibal? Surat das montanhas. Chama-se Suratul Ahqaf. Sabem, estimados irmãos, qual é a diferença entre Jabal, que é montanha, e Hiqfun, que é Ahqaf, que são as tais montanhas de areia? A diferença é que, na verdade, Ahqaf não são montanhas de areia, são dunas. As dunas, quando estás no deserto, tu vês um amontoado de areia, mas quando estás já numa altitude que te permite ver, por exemplo, estás num avião, consegues ver aquelas dunas em forma de serpentes. A montanha tem um crescimento vertical. Uma duna
tem um crescimento horizontal. Então são dunas de areia. Mas, pela sua altitude, parecem montanhas, de longe. De perto, tu consegues ver, parecem serpentes. Então, o povo de Thamud vivia entre as dunas, no Iêmen. É por isso que chama-se Ahqaf. E o Coran nunca usou a palavra Jabal ou Jibal quando fala de dunas. Hoje a ciência já nos permite identificar ou darmos uma interpretação com maior precisão a estes tipos de versículos do que acontecia no passado, quando ainda as pessoas não tinham este desenvolvimento científico que temos hoje. Então, como podem ver, estimados irmãos, a busca do conhecimento não pode ser apenas o conhecimento de tafsir, fiqh e por aí em diante. Não. Não há conhecimento secular. Todos nós precisamos desse conhecimento. Daí que temos que incentivar nossos filhos a estudar. É muito triste ver aqui em Moçambique alguns institutos só vão até sétima classe, porque privilegiam mais o hifz. Então saem dali Hafizul Quran. É muito bom termos hafizes também. Queremos sim. Mas não, as coisas não podem parar por aí. Este hafiz também tem que ir à escola, tem que fazer a faculdade. É assim que ele vai conseguir defender o Islã. E o que a nossa sociedade hoje precisa, a nossa comunidade muçulmana hoje, precisa de conhecedores que defendam o Islã com conhecimento. Que defendam o Islã com conhecimento. Senão vamos cair naquelas histórias ridículas. Por exemplo, quando alguém perguntava, olha, mas vocês muçulmanos, por que é que não comem carne de porco? Outro dizia, não, esta carne é proibida, porque dizem que no tempo do Nabi havia uma festa. Então, porque a carne de porco era a carne mais saborosa, então alguém escondeu. Então não se comeu ali na festa. Então, quando o Nabi descobriu, então tornou aquela carne haram. Acreditam nessa história, estimados irmãos? Essa é a razão para proibir carne de porco? Quer dizer, imagina uma proibição que resulta de uma ação de alguns gulosos. Esconderam a carne porque era mais saborosa, porque queriam comer sozinhos. Primeiro, essa não era a conduta dos sahabas. Segundo, não é comum nos árabes a criação de porcos. Eles criam mais camelos, carneiros, cabritos. Porco, não. Porco podemos encontrar no Médio Oriente. Mas hoje, pronto, as pessoas dizem, olha, por que que vocês muçulmanos não comem carne de porco? E nós ficamos assim, ah, não sabemos, mas é proibido. Só que pronto, o porco é um animal imundo, come sujidades. Então os outros dizem, tá bom, vamos resolver esse problema. Hoje o porco já se cria em lugares preparados para tal. Lugares altamente higiênicos, tem lá pessoas, dão ração, tudo. E depois esta carne, depois de matar o porco, conserva-se na geleira, no frigorífico. Portanto, qualquer bicho que possa existir lá, morre. Que tal, muçulmanos? Podemos agora comer, porque já resolvemos o problema da imundice. E nós ficamos assim de braços cruzados. Ah, bom, mas mesmo assim, é haram porque é imundo. Está bem, mas é imundo por quê? Isso tudo por quê? Porque não queremos ir à escola. Não queremos ir à escola. É por isso que os outros levantam essas questões para dizer, olha, estão a ver esses muçulmanos? Não querem comer carne de porco. E depois uma carne saborosa. Não. Estimados irmãos, eles aparecem assim. Um judeu convidou um muçulmano. Quando chegou lá na sua casa, serviu-lhe uvas. O muçulmano comeu, uvas são boas. Depois de acabar de comer as uvas, serviu-lhe um copo de vinho feito de uvas. Bebe lá isto. Diz que não posso beber. Mas por quê? Diz que é haram. Isso é estranho. Eu dei-te aqui uvas, comeste. Agora só te dar vinho feito de uvas, diz que é haram. Sabendo que este vinho, sabendo que isto vem disto, quer dizer, o vinho vem destas uvas que comeste. Só que o muçulmano era mais inteligente.
Disse, tens esposa? Sim, tenho. Se chama lá, veio. Tens filha? Sim, tenho. Chama lá, veio. Disse, esta, falando da esposa, é halal para ti ou é haram? Diz que não, é halal. E esta aqui, podes dormir com esta? Diz que não, não, não pode, é pecado, porque é minha filha. É haram. Isso é estranho. Quer dizer, esta é halal para ti, esta é haram. Sabendo que esta vem desta. Quer dizer, a coisa... Estão a ver? Então, nós quando voltamos, estimados irmãos, eu poderia vos falar aqui muito sobre a questão da carne de porco. Eu, só para não ficarem com a dúvida, porque podiam dizer assim, olha, mas está bem, então por que não disseste por que é proibido? Nós quando deixamos de fazer as coisas porque são proibidas, não procuramos outra razão qualquer, apenas uma única razão, porque Allah proibiu, só. Agora, se sabemos, não sabemos, isso não nos interessa. Nós não comemos carne de porco simplesmente porque Allah proibiu. E porque nós adoramos Allah, obedecemos Allah, deixamos. Mas isso não nos impede de tentarmos conhecer aquilo que a ciência hoje já nos diz. Só, estimados irmãos, quero vos pedir uma coisa. Se um cristão vos colocar essa questão, por que é que não comes carne de porco? Diz ele também por que é que não come. Ele vai dizer que não, na minha religião é permitido. Isso não é verdade. Porque a própria Bíblia proíbe também carne de porco. Aliás, até porque a proibição na Bíblia é mais penosa do que a proibição no Islã. Porque no Islã nós só fomos proibidos de comer a carne. Eles são proibidos até de tocar no próprio animal. Não é só não comer, não tocar no animal. Não pode. E eles dizem, depois colocam aí a causa, dizem porque o porco é um animal ruminante. Sabe o que é ruminante? Manda, né? O porco é um animal ruminante. O que é que significa ruminante? Sabe, o porco é ruminante porque é um animal imundo. O fato de ser ruminante, porque nós sabemos que há outros animais que também comem sujidade. Pato come sujidade, mas não nos proibiram comer. Cabrito também pode comer sujidade. Galinha pode comer sujidade. Mas o porco só tem uma característica. Ele é um animal ruminante porque come imundícies, porque ele por natureza é imundo, é sujo. O fato de ser ruminante significa que quando o porco não encontra sujidade para comer, tira sua própria sujidade do corpo e volta a comer. Essa é uma resposta para aqueles que dizem que põe o porco em lugares protegidos, ele não sai, não se deixa, põe-se ali ração. Tá bom. Agora, se você consegue privar o corpo de ir buscar as imundícies lá fora, vais conseguir privar lá dentro dele de tirar a sua sujidade e voltar a comer? A não ser que você ponha um guarda para cada porco. Logo que tira, amarra a boca. Alguém consegue fazer isso? Isso eles não vão fazer. É por isso que mesmo fechando, não funciona. Porque a natureza dele é aquela. Aqui a ciência já nos ajuda a perceber, afinal, Allah tinha razão. Sabem, estimados irmãos, quando os biólogos dividem os seres vivos, eles colocam em três categorias. Dizem-se que há seres que são carnívoros, animais que são carnívoros, alimentam-se de carne. E outros são herbívoros, alimentam-se de ervas. Não é? Mas aqui no meio há a terceira classificação. Há os seres onívoros, alimentam-se das duas coisas, carne e vegetais. Onívoros somos nós, seres humanos. Estamos sozinhos nesta categoria? Não, o porco também está lá. Já viram que a semelhança que há entre nós e os porcos é neste sentido. Agora, qual é o problema de sermos semelhantes com o corpo nesta particularidade? O perigo daqui é que, já que somos da mesma classe, não é? Não diria do mesmo grupo sanguíneo, mas somos da mesma classe, o que significa que as doenças que existem no porco passam facilmente para o ser humano. Porque o ciclo das doenças se complementa entre o ser humano e o porco, por isso Allah proibiu.
retirou da nossa dieta alimentar. Mas outra coisa, vejam só que há uma coisa que eu fico admirado. Hoje as crianças, quando vão à escola, não estudam. Não sei, agora as coisas mudam. Eu pergunto às vezes crianças da quinta classe, sexta classe, até sétima classe, mesmo até décima segunda classe. Pergunta, você conhece Tênia Armada? Diz que não conheço, nunca ouvi falar dessa senhora. Mas nós estudamos isso na quinta classe, no antigo sistema de educação. Estudávamos Tênia Armada. Tênia Armada é uma espécie de, digamos, parece uma lombriga, né? Tem uma cabeça com ganchos. Aqueles ganchos, ele apega-se aos nossos intestinos e fica lá. E tem anéis, porque o corpo dele é composto de anéis. Então, sempre que cai um anel, cresce outro. Então, quando ele se instala no nosso intestino, você pode comer 2, 3 quilos, não vai te chegar. Porque tens lá um hospedeiro. Você já come por 2. É muito perigoso isto. Então, é por isso que se diz que tem que cozer bem a carne. Esta tênia armada é abundante na carne do porco. É abundante na carne do porco. Não consegue libertar. Então, nós vamos consumir. Então, há várias questões hoje que a ciência nos diz que, olha, o porco é bom evitar. É bom evitar. Mas a sua pergunta está bem. Mas se o porco... Agora, eles lá no Ocidente conhecem essas coisas, mas por que que continuam a comer? Porque nós nunca ouvimos dizer que, olha, fulano morreu por causa de carne de porco, não sei o quê. Estimados irmãos, vocês sabem que o ser humano é inimigo de si mesmo. Ele gosta mais daquilo que é proibido. Uma criança, se você diz em casa, cuidado, não põe o dedo ali naquela tomada. Basta você sair, ele vai pôr o dedo. Então, a melhor coisa é deixar-lhe assim mesmo, ele não vai tocar. O ser humano gosta daquilo que é proibido, porque cria-lhe curiosidade, mas o que há lá? Não vê. Então, estimados irmãos, eles sabem, como também sabem que cigarro é prejudicial, mas fumam e fabricam. Sabem que bebida alcoólica é prejudicial, mas bebem. Sabem disso. Então, estimados irmãos, é que o que eu queria aqui dizer com este exemplo é que a maneira mais segura e fácil de nós trabalharmos em prol do nosso din é através do conhecimento. É através do conhecimento. Os outros querem usar essa ciência para destruir o Islã. E nós temos que usar o mesmo conhecimento para provar que o Islã é verdadeiro. Eu fiquei espantado quando um cientista cristão, ele é um padre, ao mesmo tempo é um cientista, e provou através da ciência a existência de Allah. Por que é que nós muçulmanos não podemos fazer o mesmo? Não podemos, por quê? É por esta razão que eles querem que o muçulmano só apareça onde há conflitos, não é? Por exemplo, quando aparece esses problemas de Mocimboa da Praia, Macomia, aquele grupo, aí todos já querem conhecer os muçulmanos, porque os muçulmanos são isto. Quando há coisas benéficas, nem nos conhecem. Nós temos que alterar isso. Por que é que um alimo não pode ser, por exemplo, alguém que conhece, é um docente universitário e ao mesmo tempo tem a capacidade de dirigir salat, tem a capacidade de fazer khutbah? Porque para nós o alimo, temos um conceito, o alimo tem que ter assim, jubó, de preferência barba comprida, não é? De preferência tem que ser uma pessoa que está mais triste do que feliz, não é? E sempre fala de akhira. E ser aquele chefe que pequena coisa vai ter com ele e dá-te um duá mágico. Olha, chefe, tenho problema de estômago, ele vai te dar um duá de estômago. Tenho, não sei, isso aqui. É assim, este é o conceito de alimo que nós temos. Então, quando de repente vamos ver este alimo, está metido em assuntos científicos, está no governo, dizem, mas que alimo é este? Porque as pessoas não conseguem perceber o alimo fora dessa esfera.
Nós tínhamos que sentar na mesquita 24 horas para atendermos as pessoas. Quer doar disto, nós damos. Quer doar daquilo, damos. Quer doar daquilo, damos. Não é? E mesmo assim as pessoas depois desprezam. Então, não, é preciso conhecer, estimados irmãos, usar as mesmas armas que eles usam, mas nós vamos fazer isso em prol do nosso dine. Nós precisamos ter doutores, termos advogados, enfim, por aí em diante. Precisamos. Então, como eu dizia, era apenas uma reflexão que eu queria fazer para vos trazer a importância do conhecimento. Quando o Nabi diz talabul ilmi farida, a busca do conhecimento é um dever, não estava a falar só do ilmo do Sharia. Não. Não estava a falar disso. Nós às vezes criamos aqui problemas, vem pessoas e dizem assim, olha, não, o problema, sabe, o álimo não pode pôr isto, fato, não fica bem. Eu encontrei um senhor que me disse uma vez, olha, chefe, sabe, eu gosto muito das suas palestras, e só a maneira de vestir, tu podes pôr fato, não tem problema, mas só quero te pedir uma coisa, chefe. Eu perguntei o que é, disse, para não ponha gravata. Ah, tá bom, é pecado. Disse, ah, bem, não tenho assim prova, mas não fica bem, não ponha gravata. Eu perguntei, mas para ti, a tua maneira de ver, qual é o problema da gravata? Disse, meu irmão, cá entre nós, vou te confessar uma coisa, se tu reparares a gravata aqui, tem formato de cruz. E eu perguntei-lhe, então, nessa ordem de ideias, usando o teu critério, tudo que tem formato de cruz é haram. Ele hesitou, no final disse que sim, porque é imitar cruz. Eu disse, então pronto, eu só queria que você me confirmasse que a tua regra está é válida, que tudo que tem formato de cruz é haram. Porque queria te dizer que a primeira coisa que vamos eliminar é a tua cabeça. Porque você próprio, você quando fica de pé faz isso, tem formato de quê? Agora vamos andar a cortar o pescoço das pessoas para não terem formato de cruz. Está vendo? Isto tudo o que é? É produto da ignorância. Produto da ignorância mesmo. Diz que não, não podemos fazer porque não põe fato, vai imitar cafres. A Bujá ele punha que fato? Se punha também de bom. A Bujá ele punha de bom. Eles estão a interpretar mal o hadith do Nabi, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Aquele que se assemelhar a um povo, então fará parte desse povo. Esquecem-se que o vestuário aqui referido, há um vestuário que é específico da religião deles, não podemos fazer. Eu não posso vestir-me como se veste o Papa. Não posso. Ou por aquele cofio dos judeus. Fica só aqui assim. Não posso. Porque aquilo faz parte da religião deles. Agora, aquele vestuário que é comum, crentes e não crentes põem, não identifica religião nenhuma, não é haram usar. Porque o Nabi alaihi salatu wassalam já usou roupa que veio de Yemen, que veio da Pérsia. Não é problema nenhum. Penso que o nosso tempo já esgotou. Não, quando vimos o Adhan aí. Então, não é problema nenhum. Hoje o fato não identifica a religião de ninguém. É uma vestimenta que para qualquer um põe. E o próprio jubô, lá na Arábia Saudita, ou nos países árabes, também existem pessoas não muçulmanas que põem jubô. Você é capaz de se encontrar com um deles dar salam. Isso tudo porque é produto da nossa ignorância. Porque nós criamos assim que religião é isto. Por essa razão, estimados irmãos, para nós eliminarmos essa ignorância, tem que ser através da busca do conhecimento. Temos que incentivar nossos jovens a estudarem, a fazerem faculdade. Não é? E estes jovens amanhã são nossos quadros, devem integrar todos os setores vitais deste país. Então, estimados irmãos, temos que colocar isso como nosso desafio. Não é? Não podemos pensar que não, eu tenho medo de ir lá estudar, senão vou perder o meu imã. Você não perde imã por estudar, você perde o imã porque você próprio quis perder. Então, estimados irmãos, eu vou terminar por aqui.
Só queria fazer esta reflexão em torno do conhecimento, da importância do conhecimento, e mais uma vez também agradecer a vossa presença, agradecer a todos os irmãos que organizaram este evento, e dizer que Allah subhanahu wa ta'ala que aceite de nós o nosso sacrifício, o nosso jejum, o nosso qiyam. Estamos já nos últimos 10 dias de Ramadan, vamos aproveitar para intensificar os nossos duas. E quem sabe, nas noites ímpares desses últimos 10 dias, podemos alcançar o Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, estimados irmãos, não é na noite de 27 só, pode calhar. Porque as pessoas dizem que não, é noite de 27 mesmo. Não é verdade isso. Porque são vários os hadiths que falam da noite de 27, da noite de 21, da noite de 23. Não é? Pode calhar Laylatul Qadr. E o Nabi diz que, olha, procurem. Iltamisuha fil ashr al-awakhir. Procure nos últimos 10 dias. E num outro hadith diz nas noites ímpares. Então o Nabi naturalmente não iria brincar conosco. Se ele soubesse que é dia 27, não ia nos mandar procurar, porque isso seria brincar conosco. Como é que o Nabi vai saber que é dia 26 e depois diz, olha, vão lá procurar? Não, o Nabi não faz uma coisa dessas. O importante é nós intensificarmos o ibadah e, ao mesmo tempo, dissiparmos aqui equívocos. Há pessoas, já ouvi uma coisa muito estranha. As pessoas que pensam que Laylatul Qadr é só na noite de 27. Então, na noite de 27 passam na mesquita, dia seguinte vão ao cemitério. Pronto, vão ao cemitério fazer o quê? Partilhar Laylatul Qadr com os mortos? Isso não tem nenhum enquadramento no din de Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.